O programa Horinhas com Deus, com o pastor Gabriel Bold, que já está nos estúdios da Cultura 1030. Cultura! Se ligue nessa estação! Lojas Leves informa a hora certa. 12 horas e 30 minutos. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. Está entrando no ar o programa Horinhas com Deus, um programa da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, sob responsabilidade das paróquias São João de Canguçu, Emanuel da Solidez, Cristo Redentor do Faxinal e São Paulo de Capão Bonito. Muito boa tarde aos ouvintes do programa Horinhas com Deus desta quarta-feira. Uma alegria poder estar com você novamente aqui de volta. Como hoje é o programa dos jovens, o Distrito de Jovens Canguçu e Piratini, mais uma vez assumindo o programa nas quartas-feiras, e eu estou aqui à frente novamente como o conselheiro dos jovens, trazendo para você a palavra de Deus. Palavra essa que vos trago é do Salmo 27:5, que diz assim: pois no dia da adversidade ele me ocultará no seu pavilhão, no recôndito do seu tabernáculo me acolherá e levar-me-á sobre uma rocha. Querido ouvinte, sempre existe um dia de adversidade para cada um. Se ele nunca aconteceu na sua vida, um dia haverá de vir. Enquanto vivermos neste mundo de dor e tristeza, mais cedo ou mais tarde haverá um momento em que literalmente você não saberá o que fazer nem para aonde ir. Eu deveria ter uns 25 anos quanto o pastor Bulhão, quando pela primeira vez entrei num pavilhão que parecia não ter saída. Quando o garoto corria meus pais e eles sempre estavam dispostos a estender a sua mão. Mas eu já havia crescido e me sentia sozinho, nadando e nadando num mar tempestuoso, sem avançar um só palmo. O coração doía terrivelmente. Olhava para todos os lados em busca de socorro, mas ninguém podia fazer nada por mim. Foi então que me dirigi ao templo. Fiquei ali sentado, conversando com Deus, abrindo-lhe o meu coração, chorando aos seus pés. Não sei quanto tempo permaneci assim. Só sei que, ao cair da tarde, as sombras da minha vida haviam desaparecido. Uma paz indizível inundou o meu coração. O medo desapareceu e saí de lá com forças para enfrentar as dificuldades que pareciam me destruir. Hoje entendo o que Davi escreveu: naquela tarde o Senhor me ocultou no seu pavilhão, no recôndito de seu tabernáculo, me acolheu e me levou sobre uma rocha onde ninguém poderia atingir-me. Querido ouvinte, existe algo indefinível no templo, na igreja, onde o povo de Deus se reúne. É a presença de Deus. O templo é mais do que simplesmente um conglomerado de tijolo, cimento e madeira. É o próprio coração de Deus aberto, nos acolhendo. São seus braços dispostos a perdoar, a abraçar e a confortar. E a sua própria voz silenciosa consolando, animando e encorajando através de sua palavra, seja ela lida ou pregada. Deus pode fazer o mesmo em qualquer outro lugar? Claro, pode sim. Mas no seu templo, na igreja, lá há algo que palavras humanas não podem definir. É preciso viver e experimentar. Por isso hoje, se estiver experimentando desabores na sua vida, querido ouvinte, ore ao Senhor e busque frequentar a sua casa, o templo, onde Deus prometeu estar nos esperando de braços abertos e nos acolhendo através de sua palavra e sacramentos.
Se você hoje se sente perdido, sem rumo, ou esteja enfrentando adversidade, lembre-se, volte para a casa do Papai do Céu. Ele está disposto a ouvi-lo, ele está disposto a lhe perdoar, ele está disposto a te dar novas forças para que você viva. Não se afaste da Igreja de Deus, busque-o, pois onde ele está, é ali que nós devemos estar. Reflita sobre isso no dia de hoje e ore comigo agora. No dia da adversidade, Pai, me oculte no teu pavilhão, no recôndito do teu tabernáculo, me acolhe, por favor. Eleve-me sobre uma rocha e faz-me sempre ter o desejo de buscar a tua casa, a tua presença, onde prometeu estar. O templo é um lugar de encontro contigo. Que o teu Santo Espírito mova-me a sempre buscá-lo em tua casa. Faça isso no dia de hoje, em nome de Jesus. Amém. Andam procurando a razão de viver, neste mundo mal querem paz receber. Seguem seus caminhos pensando achar algo que pra vida valor possa dar. Mas só Jesus pode dar a razão de viver, paz, perdão e amor. Só Jesus pode dar. Mas só Jesus pode dar a razão de viver, paz, perdão e amor. Só Jesus pode dar. Assim você será bem feliz em Jesus. Como todo mundo, eu também procurei, e agora digo que a paz encontrei. Cristo me salvou e eu quero falar nova vida ele pode me dar. Mas só Jesus pode dar a razão de viver, paz, perdão e amor. Só Jesus pode dar. Mas só Jesus pode dar a razão de viver, paz, perdão e amor. Só Jesus pode dar. E assim você será bem feliz em Jesus. Seguindo com o programa, Horinhas com Deus, os avisos das paróquias que nos enviaram para esta semana são os seguintes. Pela paróquia São João, temos nesta quarta-feira, às 18 horas, instrução de confirmando segundo ano na São João, 19h30 haverá culto na São João, não perca. Quinta-feira, 13h30, instrução de confirmandos primeiro ano na Igreja da Cruz, 14h45, instrução de confirmandos segundo ano na Igreja da Cruz. 16 horas, instrução de confirmandos, terceiro ano na Igreja da Cruz. 18 horas, instrução de confirmandos, terceiro ano na São João. Sexta-feira, 18 horas, pré-confirmandos na São João. 19h30, instrução de adultos na São João. Sábado, acontece o retiro das servas em Morro Redondo, no CETAP. Saída do ônibus da igreja às 14 horas, retornando domingo às 17 horas. Mais informações com o departamento de servas. 14 horas, o culto na Lagoa dos Pereira, com oferta das servas do desafio da Liga após culto e assembleia. 14 horas, Escolinha Dominical na São João. 14h30, Escolinha Dominical na Igreja da Cruz. 14h30, Jumiluca na São João. 17 horas, culto na Vila Nova. 18h30, culto na Vila Isabel. 20 horas, Juluca. E domingo, 9 horas, culto na São João. Aviso da paróquia Cristo Redentor. Para esta quarta-feira, estudo bíblico na Congregação São Pedro da Florida, 1 às 20 horas após a Assembleia da Congregação. Todos os membros são convocados a participarem. Quinta-feira, instrução de confirmandos às 16 horas, Florida 13 e 2.
na Congregação Cristo. E estudo bíblico na Congregação Trindade do Faxinal, às 19h30, após a Assembleia da Congregação. Também todos os membros estão convocados a participarem nesta quinta-feira, às 19h30. Sexta-feira, instrução, aliás, reunião dos jovens na Congregação São Mateus Pantanoso, às 20h. Sábado, culto na Congregação Martinho Lutero da Florida 3, às 17h. Domingo, culto na Congregação São Pedro da Florida 1, às 8h30. E culto na Congregação Cristo da Florida 2, às 10h15. Aviso da Paróquia Emanuel para esta quarta-feira, instrução de confirmandos, primeiro ano na Congregação São Pedro, do Canguçu Velho, às 16h. Instrução de confirmandos do segundo ano na Congregação São Pedro, Canguçu Velho, às 17h. Instrução de confirmandos na Congregação São Paulo da Favila, às 18h30. Encontro de famílias na Congregação São Paulo da Favila, às 20h. Quinta-feira, instrução de confirmandos na Congregação Redentor de Solidez, às 15h30. E reunião do grupo da ET, às 19h. Sexta-feira, encontro de famílias na Congregação São Pedro do Canguçu Velho, às 20h. Sábado, reunião da Juventude Mirim na Congregação Redentor de Solidez, às 14h30. Escolinha Dominical na Congregação Redentor de Solidez, às 14h30. Reunião de servos na Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 14h. Reunião de jovens na Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 16h. Reunião de jovens na Congregação São Pedro, Canguçu Velho, às 18h. Culto na Congregação São Pedro, Canguçu Velho, às 19h, com recolhimento das sacolinhas. E reunião de jovens na Congregação Redentor de Solidez, às 20h. Domingo, culto na Congregação Redentor de Solidez, às 8h30, com recolhimento das sacolinhas. São esses os avisos das paróquias que se dispuseram a divulgar a sua programação aqui em nosso programa. A você que sempre está conosco, deixo aqui o meu abraço e desejo a você as mais ricas bênçãos de Deus. E não se esqueça aquilo que ouvimos em nossa mensagem do dia de hoje. Está sentindo sozinho, deprimido, enfrentando adversidade? Procure a casa do Senhor. Deus quer falar ao seu coração. Aproveite a oportunidade que você tem hoje e esta semana, como foi aqui divulgado. Deus abençoe a sua vida, seu trabalho, a sua quarta-feira. Um feliz dia a todos. Transforma minha vida.
Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar conosco no próximo programa. Que Deus o abençoe ricamente.